Mas ela tinha tá muito no estômago, velho. Meu Deus, isso lá. Valeu aí, né, velho? Pô. Mas ia passado, já tava. Não, Pedro, tipo. Tava... Esse drive aí não é um drive, né? Não, não, é por isso que eu tô dizendo. Cabo esse baixo, bicho é um brincador, velho. É. Ficou falando isso, tá ligado? É, exatamente. Não tem jeito não, pô. Tem jeito não, Pedro. Só grave aí, depois você tem como escolher qual vai ser, qual que fica.